A movimentação da polícia foi intensa durante toda a tarde. O helicóptero da Polícia Militar sobrevoava a cidade para tentar localizar parte dos integrantes do bando que tentou assaltar a agência dos Correios no centro da cidade. Esse vídeo, gravado pelo circuito interno de segurança da agência, mostra a ação dos bandidos. A câmera registra o horário. Era quase 4 da tarde. Havia cerca de 10 pessoas dentro da agência. Repare que os 3 bandidos estão dentro do prédio como se fossem clientes. Os 3 usam bonés. Um deles é o de camisa clara de manga longa. O outro está sentado logo atrás de camisa escura. O terceiro está em pé ao fundo. Agora observe que o de camisa clara puxa a arma e se levanta. É quando o assalto é anunciado. Mas os bandidos foram surpreendidos por um policial militar à paisana. Os bandidos trocaram tiros com o policial dentro da agência e tentaram fugir em seguida. Um deles, um adolescente de 17 anos, foi capturado pela guarda municipal, que trabalhava próximo à Praça Duque de Caxias. A gente foi segurar ele lá atrás do pôr do sol. Estava com uma arma de fogo, né? E o outro se evadiu também mais lá para baixo, indo para a orla. O outro acusado foi preso pela polícia militar, que além do helicóptero, vasculhou a área também por terra. Ele foi identificado como David Patrick de Souza da Silva. O terceiro conseguiu fugir. David e o adolescente foram apresentados na delegacia da Polícia Federal, assim como as armas usadas na ação. Eram 2 revólveres de calibre 38. Eram 4 indivíduos, 4 a 5 indivíduos que tentaram fazer o roubo lá na agência. 2 foram presos, foram identificados já o Cunha de outros 2. Estamos fazendo levantamento para tentar conseguir prender o restante da quadrilha. Graças à ação do Capitão Soares, pertencente aqui ao 4º Batalhão, um policial já muito experiente, já trabalhou nas tropas especializadas em Belém, e com o treinamento dele ele conseguiu rechaçar e graças a Deus não saiu ninguém ferido, ele saiu ileso.